Uma mulher foi mantida em cárcere privado aqui no município de Alto Garças. Ela foi capturada pelo seu ex-companheiro, que não aceitava o término do relacionamento no município de Rondonópolis. Foi obrigada a dirigir até o município de Alto Garças, onde sofreu agressões e foi mantida em cárcere privado. Nossa equipe de reportagem conversou com uma polícia militar que atendeu esta ocorrência e nos traz mais informações relacionadas a este fato. A situação se desenrolou a princípio, inicialmente, lá na cidade de Rondonópolis, onde a vítima mora com duas crianças. O ex-convivente dela já adentrou o local com a chave de fenda, rendeu ela, colocou ela no veículo dela, fez ela sair lá do condomínio, deixando as crianças no local. Pegaram o veículo dele, que estava lá próximo também, fez ela dirigir o veículo até aqui na região do Posto Martelli. Logo depois ele amarrou ela em cima do veículo, da caçamba do veículo ali próximo ao posto, agrediu ela com soco, ela possui várias lesões e levou ela para a zona rural, para uma fazenda de familiares dele. Chegando nesse local, a vítima conseguiu fugir dele, desamarrou, fugiu e procurou ajuda em outra fazenda. E esse pessoal acionou a guarnição policial. Tudo isso é o fato que ele é ex-convivente dela, ela não aceita mais ele em casa, não quer relacionamento. Faz um mês que ela terminou, as mulheres têm direito à liberdade dela, se não quer, o cidadão tem que aceitar. Aí ele, com um problema bovino, quer ser agressivo, quer matar, é aquele tipo psicopata, tem que procurar tratamento. Agora, nesse momento, está a guarnição da Força Tática e Patrulha Rural, lá na área onde ele se embrenhou com esse veículo. Ele abandonou e fugiu. Ele conseguiu um cavalo lá e está num cerrado lá. E o pessoal da Força Tática estão mantendo um cerco para ver se localiza esse cidadão que fez a agressão. A menina foi encaminhada, a vítima, à delegacia, depois, ao hospital primeiramente, depois à delegacia, teve os primeiros socorros. E ela informou também que eles trabalhavam junto no hospital de Rondonópolis. E lá ele também era agressivo com ela. Ele foi mandado embora por causa das agressões supostamente relatadas por ela lá. E aí ele culpa ela pelo fim do relacionamento, pelas agressões. E ela também relata que ele falou lá no momento que ia voltar lá na UPA para acertar com a pessoa que despediu ele do serviço. Então é o caso da situação daquele pessoal que separa da esposa, não dá valor quando está junto, quer humilhar a esposa, aqueles relacionamentos abusivos. Depois que a mulher toma a iniciativa de largar, aí fica aí arrastando o chifre no asfalto, querendo bater, querendo matar, parece que está com o peito de aço, né? Por isso que eu falo, eu sou a favor das mulheres, tivesse porte de arma, porque ela poderia se defender, ela estava dentro da casa dela só com duas crianças. Se ela tivesse um porte de arma, ela ia se defender, ele não tinha entrado lá com a chave de fenda. Não o conheço, não quero ter o prazer de conhecer, mas eu torço para o pessoal achar ele lá dentro do mato. O pessoal da Força Tática, cada um com 2 metros de altura, eu creio que ele não vai querer bater nesse pessoal. Agora, é sempre importante deixar claro para os nossos telespectadores da zona rural aqui do nosso município, qualquer atividade suspeita, acionar a polícia. Esse pessoal lá acionou de imediato. Eles tinham Wi-Fi lá, tinham os números do telefone, muito importante. Eles tinham os números da polícia, que é amplamente divulgado aqui na região, e eles acionaram de imediato a guarnição que foi lá e prestou todo esse atendimento à vítima. Isso após ela conseguir escapar desse agressor.